A paz do Senhor Jesus Cristo esteja com todos vocês, meus amados irmãos e irmãs em Cristo. Que a graça, a misericórdia e o amor de Deus envolvam o seu coração neste momento de oração. Sejam muito bem-vindos a mais um encontro de fé, onde nos unimos como corpo de Cristo para buscar a presença do Altíssimo, o nosso justo juiz, aquele que sonda os corações e vê além das aparências. Hoje, nos colocamos diante de Deus com reverência e humildade, clamando por justiça e proteção contra toda forma de fofoca, inveja, mentira e feitiço. Confiamos no poder da oração e no agir soberano do Senhor, que é escudo para os que nele confiam. Antes de iniciarmos essa oração poderosa baseada no Salmo 17, eu convido você a se inscrever em nosso canal. Ative o sininho para receber notificações sempre que uma nova oração for publicada. Se esta oração tocar o seu coração, compartilhe com seus familiares, amigos e irmãos em Cristo. Há muitas pessoas que estão aflitas, sobrecarregadas, lidando com ataques espirituais e palavras maliciosas. Seja instrumento de Deus para levar fé, consolo e esperança a quem mais precisa. Senhor meu Deus, Pai de amor e de justiça, eu me prostro agora diante da Tua Majestade com o coração rendido, confiando em Tua fidelidade e proteção. Tu és o Deus que ouve as orações sinceras, que conhece os segredos da alma e discerne os pensamentos antes mesmo que cheguem aos lábios. Tu és o justo juiz, o Senhor dos exércitos, e a Ti entregamos cada dor, cada injustiça, cada ferida causada por palavras maliciosas. Neste momento, ó Deus, invocamos o Salmo 17 como clamor de justiça. Assim como Davi ergueu sua voz diante de Ti pedindo julgamento reto, também elevamos a nossa súplica. Olha, Senhor, para o nosso coração sincero. Julga-nos com equidade e livra-nos dos laços da maldade. Pai, em nome de Jesus, nós Te pedimos, livra-nos das línguas ferinas, das palavras que destroem, das conversas cheias de falsidade e intenções impuras. Afasta de nós toda forma de fofoca que tem se levantado como instrumento do inimigo para causar divisão, dor e escândalo. Tu és o Deus que guarda os Teus filhos como a menina dos Teus olhos. Esconde-nos à sombra das Tuas asas. Senhor, que todo espírito de inveja que se levanta contra nossa vida, família, ministério ou chamado seja repreendido agora em nome de Jesus. Que os olhos invejosos que nos observam com desejo de ver a nossa queda, sejam cegados espiritualmente pelo poder da Tua mão protetora. Ensina-nos a não retribuir com mal, mas a confiar em Ti como nossa defesa. Pai amado, clamamos contra toda mentira lançada sobre nós. Palavras distorcidas, calúnias e difamações não têm poder diante da verdade que vem de Ti. Tu conheces a nossa integridade, e diante de Ti está o nosso caráter. Que a verdade prevaleça. Que toda língua enganosa seja desmascarada e que a Tua luz revele o que está escondido nas trevas. Senhor Deus, também colocamos diante de Ti todo espírito de feitiçaria, toda obra de magia, encantamento, oração contrária, manipulação espiritual ou ritual maligno. Em nome de Jesus, quebramos agora todo o laço das trevas, todo altar erguido contra nossas vidas, toda palavra lançada com intenções ocultas. Nós nos refugiamos em Ti, Senhor, e nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o Teu Espírito Santo nos envolva agora com paz, com renovo, com sabedoria. Que sejamos fortalecidos no homem interior para resistir aos dias maus. Que possamos andar em santidade e permanecer firmes, sabendo que é o Senhor quem nos justifica, quem nos guarda e quem peleja por nós. Assim como está escrito no Salmo 17, Tu sondas o nosso coração, Tu nos provas de noite, Tu nos examinas e nada encontras. Senhor, dá-nos um espírito reto, mãos limpas e um coração puro. Que não nos contaminemos com as acusações, mas que vivamos para Te agradar, em tudo confiando em Teus planos e no Teu tempo. Não permitas, ó Deus, que o nosso coração se corrompa com ódio ou amargura. Livra-nos de revidar com mal, pois o nosso modelo é Cristo, que mesmo sendo insultado não revidou, mas entregou tudo ao justo juiz. Ajuda-nos a manter os olhos em Ti, a caminhar com firmeza e a confiar que a Tua justiça é perfeita e nunca falha. Com fé e reverência, continuamos esta oração, Senhor, diante do Teu altar sagrado. Clamamos com gemidos profundos da alma, com o coração contrito e o espírito quebrantado. Sabemos que o Senhor está atento a cada palavra que sai dos nossos lábios e conhece o peso que temos carregado por causa da injustiça, da perseguição e das palavras que tentam nos ferir. Deus eterno,
Tu és o nosso refúgio seguro em meio à tormenta. Quando as palavras malignas são lançadas como setas envenenadas contra nós, é no teu esconderijo que nos protegemos. Quando a inveja se levanta como uma sombra que tenta ofuscar a tua luz em nós, é na tua presença que encontramos abrigo e força. Tu és a nossa fortaleza, o escudo que nos cobre, a rocha que não se abala. Senhor, tu conheces o coração dos homens. Tu vês quando somos alvo de zombarias, de comentários maldosos, de críticas disfarçadas de preocupação. Tu sabes quando pessoas se aproximam com sorrisos nos lábios, mas malícia no coração. Tu vês cada olhar fingido, cada gesto que não condiz com a verdade. Por isso, Senhor, te pedimos, guarda-nos da falsidade, guarda-nos das armadilhas emocionais e espirituais preparadas por aqueles que se deixam usar pelo inimigo. Ergue, Senhor, o teu braço forte sobre nós e nos cobre com teu manto de justiça. Que toda trama oculta seja desfeita, que toda conspiração silenciosa seja desmascarada. Que os nossos pés não escorreguem nos caminhos traiçoeiros daqueles que amam o engano. Que o Senhor mesmo nos mantenha firmes na vereda da justiça, com os olhos fixos em ti. Nos momentos em que nos sentimos sozinhos, incompreendidos, rejeitados ou injustiçados, que possamos lembrar que o Senhor é aquele que vê o que ninguém mais vê. És o defensor dos que não têm voz, o protetor dos que são acusados injustamente, o amparo dos que estão sendo perseguidos por amor à verdade. Pai, em nome de Jesus, entregamos em tuas mãos todos aqueles que se levantaram contra nós com palavras de destruição. Não lhes desejamos o mal, mas oramos para que encontrem a verdade, para que sejam alcançados pela tua misericórdia e se arrependam de seus caminhos perversos. Que o Senhor transforme corações de pedra em corações de carne. Que o Senhor ensine a cada um deles o caminho da paz e do temor ao teu nome. Mas quanto a nós, Senhor, ensina-nos a guardar o nosso coração. Que nenhuma raiz de amargura cresça dentro de nós. Que não sejamos contaminados pelo desejo de vingança ou pelo rancor. Purifica-nos com teu sangue, limpa os nossos pensamentos, renova nossa mente para que possamos continuar a caminhar com leveza, com fé, com esperança. Dá-nos um espírito manso, humilde, cheio do teu amor. Senhor, que em meio às lutas e às afrontas, sejamos lembrados de que Davi também clamou a ti quando era injustamente perseguido. Que possamos tomar o exemplo do salmista, que em vez de se vingar, se colocou em oração. Ele te entregou a causa e confiou em teu julgamento. Que possamos fazer o mesmo, com fé inabalável e confiança plena no teu agir. Sabemos que muitas vezes as palavras ditas contra nós parecem ecoar dentro do nosso peito, machucando, ferindo, destruindo nossa paz. Mas hoje, ó Deus, declaramos que essas palavras não terão mais poder sobre nós. Nós as quebramos em nome de Jesus. Não aceitaremos que mentiras se tornem correntes em nossa alma. Não permitiremos que julgamentos humanos nos definam. Nossa identidade está em ti, e o que o Senhor diz a nosso respeito é a única verdade que escolhemos crer. Declaro, em oração, que nenhum feitiço, nenhum encantamento, nenhuma maldição enviada contra nossa vida terá efeito. Pois o Senhor é o Deus que nos cobre com o teu sangue, o Deus que nos sela com o teu Espírito Santo. Toda obra contrária será anulada, todo altar erguido contra nós será destruído, toda invocação maligna será interrompida agora, pelo poder do nome de Jesus Cristo. Guia-nos, Senhor, pelo teu caminho. Livra-nos dos homens sanguinários e violentos, daqueles que se alegram com a dor alheia. Guarda os nossos passos para que não tropecemos em ciladas. Reveste-nos com a armadura espiritual para que possamos resistir no dia mau e, depois de tudo, permanecer firmes. Dá-nos discernimento para reconhecer os ataques invisíveis, sabedoria para responder com mansidão e ousadia para orar com autoridade. Pai, guarda também a nossa casa, nossos filhos, nosso trabalho, nossa saúde, nossa fé. Não permitas que nenhuma contaminação espiritual se infiltre em nossa vida. Que nenhum espírito de confusão, de intriga, de discórdia ou de desânimo se instale em nosso ambiente. Santifica o nosso lar, santifica os nossos pensamentos, santifica os nossos relacionamentos. Reveste-nos com tua luz, Senhor. Que possamos brilhar mesmo quando a escuridão tenta nos cercar. Que o nosso testemunho fale mais alto que as palavras lançadas contra nós. Que a tua presença em nós seja mais evidente do que qualquer acusação vinda de fora. Que onde houver ferida, o Senhor cure.
Que onde houver dor, o Senhor traga consolo. E que onde houver batalha, o Senhor guerreie por nós. Pai de misericórdia e Deus de justiça, continuamos em tua presença, sustentados pela fé que nos dá forças para não recuar diante das afrontas. Hoje te buscamos, não com olhos fixos no que é visível, mas com o espírito voltado àquilo que é eterno. Confiamos que o Senhor está à frente de cada batalha invisível, lutando por nós contra toda força oculta que se ergue em forma de fofoca, inveja, mentira e feitiçaria. Senhor, sabemos que não lutamos contra carne nem sangue, mas contra principados e potestades, contra forças espirituais do mal que atuam por trás das palavras maliciosas, dos olhares cheios de cobiça, dos sorrisos dissimulados, das línguas que ferem em segredo. São palavras lançadas como setas, são murmúrios espalhados como veneno, são mentiras contadas com aparência de verdade. Mas o Senhor é o Deus que desmascara, que expõe, que revela e que guarda os que te temem. Toma, Senhor, em tuas mãos poderosas cada ambiente onde nossos nomes têm sido usados sem reverência, onde fofocas se multiplicam como chamas em palha seca. Apaga, com o sopro do teu espírito, toda roda de escárnio, toda reunião de zombadores, todo círculo onde a maldade se veste de conversa trivial. Que haja confusão no acampamento dos que conspiram em silêncio. Que as línguas se embaraçem, que a confusão se instale entre aqueles que se alegram em promover discórdia. Livra-nos, ó Deus, da boca que fere pelas costas, da amizade falsa que age como armadilha, do elogio disfarçado que esconde veneno. Tu conheces quem somos quando ninguém está olhando. E é com essa confiança que te pedimos. Julga a nossa causa com justiça. Não permitas que sejamos envergonhados por acusações que não provêm de ti. Ergue teu estandarte sobre nós e mostra que és Deus que defende os teus servos. Repreende agora todo espírito de inveja que, como serpente silenciosa, se aproxima apenas para observar, para comparar, para se entristecer com as bênçãos que o Senhor mesmo nos deu. Que o veneno da inveja não encontre abrigo em corações próximos a nós. Que sejamos cercados por pessoas que celebram conosco, que nos edificam, que compartilham da luz e não desejam apagar o que tu tens acendido. Senhor, diante de ti quebramos todo o vínculo de mentira. Palavras torcidas, histórias alteradas, falsas versões da verdade, tudo isso colocamos diante do teu altar. Que a verdade venha à tona. Que a verdade prevaleça sobre o engano. Que aqueles que falaram com intenção de nos prejudicar sejam tocados por temor santo e reconheçam sua injustiça. E se não houver arrependimento, que sejam afastados dos nossos caminhos, para que não venham mais trazer contaminação com seus lábios mentirosos. Dissipa, Senhor, a névoa da confusão que a mentira causa. Livra-nos de nos sentirmos culpados por aquilo que não fizemos, de carregarmos pesos que não pertencem a nós. Dá-nos discernimento para saber quando calar e quando falar. Que não entremos em contendas desnecessárias, mas que também não fiquemos passivos diante de injustiças graves. Ensina-nos a agir com equilíbrio e sob a direção do teu Espírito Santo. Ó Deus vivo, que do alto observa os planos dos homens, quebra agora todo tipo de feitiço que tenha sido lançado contra nós. Não importa se foi feito com palavras, objetos, rituais, intenções ocultas, pactos, maldições ou encantamentos. Em nome de Jesus, todo mal lançado se desfaz agora, se torna sem efeito, se dissolve na tua luz. Pois maior é o que está em nós do que o que está no mundo. Não há obra das trevas que resista ao poder da cruz. Cobre-nos com o sangue do Cordeiro. Cobre nossa mente, nossas emoções, nosso corpo físico e espiritual. Cobre nossas roupas, nossos pertences, nossas finanças, nossos sonhos. Que tudo que nos pertence seja cercado por tua proteção. Que não haja brechas, que não haja espaços onde o inimigo possa lançar sua semente maligna. Guarda nossas entradas e nossas saídas. Coloca teus anjos ao redor da nossa vida, como exército acampado, vigilante, pronto a combater. Pai, sabemos que há aqueles que, tomados por ciúmes espirituais, tentam copiar o que fazemos, imitar o nosso caminho, mas com o coração cheio de disputa, de competição, de orgulho. Dá-nos humildade para não responder com altivez, mas também discernimento para não nos deixar iludir por quem nos aplaude em público e nos deseja mal em secreto. Que o Senhor mesmo trate com esses corações. E se for da tua vontade, transforma-os. Se não, afasta-os com tua mão, em silêncio, sem escândalo, mas com autoridade divina.
Não queremos que a inveja dos outros nos paralise. Queremos continuar avançando, confiando, sonhando, frutificando. Não permitas que sejamos amordaçados pelas opiniões alheias. Não nos deixes viver limitados por medo do julgamento dos outros. Liberta-nos da necessidade de agradar aos homens e ensina-nos a agradar somente a Ti. Que a nossa segurança esteja em saber que estamos cumprindo o Teu propósito, mesmo quando isso incomoda quem está fora da Tua vontade. Pai Celestial, continuamos prostrados diante de Ti com reverência, clamando do mais profundo da nossa alma. Seguimos esta oração com fé inabalável, confiantes de que o Senhor é o nosso juiz justo, que pesa os corações e conhece os pensamentos antes mesmo que cheguem à boca. Tua palavra, Senhor, é viva e eficaz, mais cortante que qualquer espada de 2 gumes, capaz de discernir intenções ocultas e revelar tudo o que está em trevas. É por isso que, com temor e confiança, colocamos diante de Ti as situações que têm nos ferido em silêncio, os julgamentos precipitados, os comentários lançados com aparência de preocupação, mas com veneno escondido. As palavras que tentam nos diminuir, os gestos sutis que carregam desprezo, as atitudes que revelam a intenção de nos apagar, de nos silenciar, de nos desestabilizar emocional e espiritualmente. Senhor, vê tudo isso e julga com justiça. Muitas vezes, nos sentimos sobrecarregados com fardos que não são nossos, acusações que não têm fundamento, fofocas que se espalham como fogo em campo seco. Pessoas que não nos conhecem, mas formam opinião. Outras que nos conhecem, mas fingem não ver o bem. Há até quem compartilhe de bênçãos ao nosso lado, mas por dentro guarda inveja, rivalidade, amargura. E tudo isso, Senhor, não é visível aos olhos humanos, mas é totalmente visível a Ti. Por isso, clamamos pelo Teu julgamento. Não como juízes vingativos, mas como filhos que confiam no caráter do Pai. Tu és justo, ó Deus. Tu sabes o que é verdade e o que é engano. Tu sabes quem se alegra em nos ver crescer e quem finge apoio enquanto torce contra. Sabes quem ora conosco e quem nos entrega nas mãos do inimigo em palavras maliciosas. Tu sabes, e por isso descansamos em Ti. Livra-nos, Senhor, de toda influência espiritual que se origina em palavras faladas com intenção de confundir, de manipular, de controlar ou de espalhar maledicência. Que toda energia negativa liberada contra nossa mente, nosso ministério, nossa família, nossa reputação, seja agora quebrada pelo poder do nome de Jesus. Toda murmuração lançada contra nós seja silenciada no mundo espiritual. Toda mentira divulgada seja desmascarada. Toda maldição camuflada em conversa seja anulada. Não permitas, Senhor, que sejamos aprisionados pelo medo de falar a verdade ou de viver aquilo que nos chamaste para viver. Que a fofoca não nos envergonhe. Que a calúnia não nos detenha. Que o julgamento alheio não nos paralise. Reveste-nos com coragem, para seguirmos adiante mesmo quando somos mal interpretados. Dá-nos força para resistir à dor de sermos injustiçados sem nos tornarmos pessoas endurecidas. Ensina-nos a perdoar, sem permitir que sejamos novamente enredados pelas mesmas armadilhas. Clamamos por discernimento espiritual. Que possamos enxergar além da aparência, além do sorriso fácil, além do abraço aparente. Revela-nos, Senhor, os laços invisíveis preparados para nos prender, as armadilhas montadas por aqueles que se dizem amigos, mas que trabalham em segredo contra nossa paz. Não queremos andar com desconfiança de todos, mas também não queremos ser inocentes diante das obras das trevas. Dá-nos equilíbrio, sabedoria e sensibilidade espiritual. E, Senhor, clamamos também por uma limpeza interior. Se houver dentro de nós algum resquício de amargura por tudo que ouvimos, por tudo que nos disseram, por tudo que mentiram ao nosso respeito, limpa-nos. Se, em algum momento, caímos no erro de retribuir fofoca com fofoca, se nos deixamos enredar por palavras más, se falamos de alguém com intenção de rebaixar, se alimentamos a inveja ou o ciúme, perdoa-nos. Restaura em nós um coração puro e quebrantado. Livra-nos de sermos contaminados pelo mesmo espírito que nos ataca. Que não tomemos para nós as mesmas armas do inimigo. Que não busquemos vingança com as mãos, nem justiça com os próprios lábios. Que possamos nos calar quando for necessário, falar apenas o que edifica e confiar inteiramente no Teu agir. Que a nossa maior resposta seja a paz que carregamos, o fruto que produzimos e a Tua presença que nos acompanha. Senhor,
cobre também aqueles que têm sido alvo das mesmas feridas. Quantos irmãos e irmãs estão vivendo hoje sob o peso da calúnia, da inveja, da mentira, do ataque espiritual feito por palavras mal intencionadas e feitiçarias escondidas? Quantos estão se sentindo abatidos, isolados, com medo, se perguntando onde erraram? Estende tua mão, Deus de justiça. Levanta os que estão caídos. Fortalece os que estão fracos. Ilumina os que estão confusos. E mostra a todos que em ti há proteção, livramento e restauração. E se, Senhor, houver sobre nós alguma palavra maldita lançada no oculto, em altares erguidos para nos destruir, nós te pedimos agora que venha com fogo do céu. Que o Senhor consuma toda maldade preparada contra a nossa vida. Que a tua luz invada os ambientes espirituais onde o nosso nome foi mencionado para o mal. Que a tua autoridade destrua toda invocação feita com o nosso nome, com objetos ligados a nós, com intenções de amarrar nossa vida emocional, financeira, familiar ou espiritual. Declaramos em oração, em plena fé, que nenhuma obra de feitiçaria, nenhuma oração contrária, nenhuma palavra maldita terá poder sobre nós. O sangue de Jesus é o nosso selo. O nome de Jesus é o nosso escudo. A verdade de Deus é a nossa força. A presença do Espírito Santo é a nossa proteção constante. Senhor Deus Altíssimo, continuamos neste momento santo de oração, com o coração entregue em teu altar e os olhos fixos na tua justiça, pois sabemos que tu és aquele que vê no oculto e recompensa a luz do dia. Permanecemos firmes em clamor, pedindo que teu julgamento divino se manifeste contra toda ação do inimigo disfarçada de conversa inocente, contra toda malícia oculta sob aparência de amizade, contra toda influência maligna que age através da língua que mente, da inveja silenciosa e dos encantamentos lançados no escuro. Tu, que és Deus zeloso e defensor dos que te amam, olha agora para cada situação que tentaram ocultar dos nossos olhos, mas que não puderam esconder de ti. Quantas vezes, Senhor, fomos alvos de campanhas de desonra, de palavras frias lançadas em forma de sorrisos, de manipulações que buscavam distorcer nossa imagem diante dos outros. Quantas vezes, mesmo fazendo o bem, fomos julgados com dureza, criticados com injustiça, rejeitados por corações tomados por inveja e malícia. Vê, Senhor, e julga com teu olhar que tudo sonda. Sabemos que o inimigo age com sutileza, lançando suspeitas, semeando dúvidas, plantando confusão entre irmãos, alimentando intrigas onde antes havia paz. Ele usa a fofoca como instrumento de divisão, a inveja como raiz de contaminação, a mentira como véu que encobre a verdade e os feitiços como setas lançadas contra os teus escolhidos. Mas nesta oração, nós levantamos a bandeira da santidade e declaramos: toda essa obra será desfeita pelo poder da tua justiça. Levanta-te, Senhor, como poderoso guerreiro. Vem com teu fogo consumidor sobre toda influência espiritual maligna que tem agido com aparência de religiosidade, mas que serve aos desejos das trevas. Derruba os altares que foram erguidos com o intuito de nos prejudicar. Queima as obras de feitiçaria, destrói os instrumentos usados para invocar nosso nome em práticas ocultas. Não permitas que nenhuma amarra feita contra nossos caminhos prospere. Que todo pacto contrário à tua vontade caia por terra agora, em nome de Jesus. E, Senhor, entra também na nossa história emocional. Quantas vezes as palavras ditas por outros nos feriram mais do que agressões físicas? Quantas vezes ficamos marcados por aquilo que disseram às nossas costas, por aquilo que inventaram para nos desacreditar, por boatos que se espalharam com facilidade, enquanto a verdade foi ignorada? Cura, Pai. Sara as feridas abertas por conversas que nunca ouvimos diretamente, mas que sentimos nos olhares, nas atitudes, nos afastamentos inexplicáveis. Restaura nossa dignidade, Senhor. Restaura nosso nome onde ele foi manchado injustamente. Mostra, com tua mão forte, que aqueles que te servem em espírito e em verdade não são confundidos para sempre. Tu és o Deus que honra no tempo certo. Tu ergues aqueles que foram humilhados. Tu exalta os que foram pisados. Tu iluminas os que foram deixados nas sombras. Faz isso por nós, Senhor, e mostra que o Senhor é o nosso defensor. Colocamos também diante de ti as pessoas que foram instrumentos dessas injustiças. Não por ódio, mas porque sabemos que muitos agem tomados por engano, por fraqueza, por feridas que não foram curadas. Que teu Espírito os convença do pecado, os leve ao arrependimento e os transforme. Mas se não houver arrependimento,
que sejam afastados dos nossos caminhos, para que não mais sirvam de porta para o inimigo tocar em nossas vidas. Que o Senhor filtre nossas conexões, limpe nossos círculos, e preserve ao nosso lado somente os que têm propósito alinhado com o céu. Repreende também, Senhor, toda palavra contrária que ainda ecoa em nossos ambientes, no nosso lar, no nosso trabalho, no nosso ministério, nas nossas amizades. Que tudo que foi lançado para roubar nossa paz, nossas oportunidades, nossas alianças e nossos frutos, seja agora neutralizado pelo poder do Teu Espírito. Que nenhuma praga lançada com aparência de conselho prevaleça. Que nenhum parece que e nenhum fiquei sabendo que tenha peso sobre nossas vidas. Que toda palavra maldita se converta em bênção diante dos Teus olhos. Toca, Senhor, nas raízes da inveja. Quantas vezes pessoas próximas, incapazes de lidar com aquilo que tens feito em nossas vidas, tornam-se canais de contaminação. Não suportam nos ver prosperar, não aceitam o favor de Deus sobre nós, não suportam ver que seguimos adiante mesmo diante de lutas. Pedimos que o Senhor retire de perto de nós quem não tem estrutura emocional e espiritual para caminhar ao nosso lado. Não queremos crescer cercados por corações doentes. Dá-nos maturidade para discernir e coragem para nos afastar quando necessário. E guarda-nos também, Senhor, de cairmos nesse mesmo erro. Que jamais sejamos nós a fonte de inveja contra os outros. Que nossos olhos sejam puros, que nosso coração seja limpo, que nossas palavras sirvam para edificar e nunca para ferir. Ensina-nos a celebrar com os que vencem, a semear mesmo sem reconhecimento, a crescer sem pisar, a prosperar sem se orgulhar. Que o nosso caráter permaneça irrepreensível diante de Ti, mesmo quando estivermos sendo provados pelo fogo da perseguição. Senhor nosso Deus, neste momento de rendição e dependência total de Ti, elevamos nossa voz para declarar que o Senhor é o escudo que nos protege contra toda palavra torpe, toda seta inflamável lançada por línguas mentirosas, e contra toda armadilha escondida na escuridão dos relacionamentos corrompidos pela inveja, pela maldade e pela falsidade. Tua palavra nos afirma que nenhum mal nos sucederá, nem praga alguma chegará à nossa tenda, e é nesta verdade que nos firmamos para rejeitar toda influência oculta, toda fofoca destrutiva, todo julgamento injusto e toda forma de feitiçaria que tenta operar contra os Teus filhos. Deus de Elias, Deus de justiça e de fogo consumidor, te suplicamos, entra com Teu juízo santo onde houver levantes do inferno disfarçados de palavras doces. Onde houver tramas escondidas em reuniões secretas, onde nosso nome for mencionado com o intuito de nos derrubar, que o Senhor desfaça, desarticule, destrua. Que toda arma forjada contra nós seja envergonhada. Que toda roda de zombadores que se une para alimentar boatos e calúnias seja dispersa pela Tua mão poderosa. Que toda intenção de nos desacreditar perante líderes, amigos, familiares e irmãos na fé seja agora arrancada pela raiz. Senhor, sabemos que a língua é um fogo, como diz a Tua palavra, um mundo de iniquidade. Ela pode edificar ou destruir, e muitos têm usado esse instrumento para lançar confusão, plantar rivalidades, semear suspeitas e destruir reputações. Mas nós oramos nesta hora, em concordância espiritual com os céus, para que toda língua que se levantou contra nós em juízo seja condenada. Que a nossa herança como servos do Senhor seja confirmada publicamente. Que a verdade que o Senhor conhece sobre quem realmente somos, venha à tona com luz e clareza. Tu és o Deus que honra em silêncio e que exalta no tempo certo. Por isso, não buscamos provar nada a ninguém com nossas próprias forças. Não queremos viver tentando limpar nosso nome com justificativas humanas. Entregamos nas Tuas mãos cada palavra falada sobre nós, cada mentira compartilhada em grupos ocultos, cada julgamento feito em conversas disfarçadas de preocupação. Tudo aquilo que foi dito para minar nossa fé, para fazer outros se afastarem, para roubar nossa paz ou atrasar nossa missão, seja agora levado cativo diante do Teu trono. Pedimos também, ó Pai, que nos guardes da mágoa e da vingança. Que mesmo quando formos feridos por línguas impiedosas, não sejamos tomados pela amargura. Ensina-nos a perdoar, mesmo sem ouvir um pedido de desculpas. Ensina-nos a amar, mesmo os que nos caluniam. Ensina-nos a orar pelos que nos perseguem e a abençoar os que nos amaldiçoam. Que a nossa boca não se transforme em instrumento de resposta na carne, mas que continue sendo canal de vida, cura e misericórdia. E para aqueles que praticam o mal, especialmente os que invocam forças das trevas, que usam encantamentos, trabalhos espirituais, simpatias e feitiçarias para prejudicar,
amarrar ou atrasar os teus filhos, pedimos que o Senhor intervenha com autoridade. Que toda ação espiritual feita contra nós, em terreiros, centros, círculos ocultos ou em qualquer espaço onde forças malignas são invocadas, seja agora cancelada pelo sangue do Cordeiro. Que nenhuma obra feita com nosso nome, com nossa imagem, com nossos pertences, prospere. Que toda invocação seja revertida em confusão para quem a lançou. Que toda maldição se quebre e volte ao pó, sem força, sem voz, sem legalidade. Senhor, também oramos contra o espírito de comparação que alimenta tanto da inveja entre os irmãos. Quantos têm sido movidos pela incapacidade de se alegrar com o crescimento do outro? Quantos se entristecem quando o Senhor levanta alguém? Quebra esse ciclo de competição no meio do teu povo. Restaura corações que foram feridos por ciúmes espirituais, por rivalidades ministeriais, por ressentimentos silenciosos. Que a tua igreja seja limpa da cultura de disputar, de medir sucesso com base em conquistas visíveis, e que sejamos tomados por um espírito de unidade, serviço e amor genuíno. E para cada um que hoje ora conosco sentindo o peso de estar sendo perseguido injustamente, difamado, caluniado, acusado ou alvo de ataques espirituais e emocionais, seja visitado agora pelo teu consolo. Que a presença do teu Espírito Santo entre como bálsamo nos lugares mais feridos da alma. Que toda confusão que foi plantada seja dissipada com a tua luz. Que todo sentimento de solidão e rejeição seja substituído pela certeza de que o Senhor é o nosso refúgio. Que nenhuma palavra maldosa dite o valor que temos. Que nenhuma acusação desfaça o que o Senhor já declarou sobre nós. Cobre-nos com teu sangue, Senhor Jesus. Protege nosso espírito, nossa alma, nosso corpo. Guarda nossos passos, nossas relações, nossas decisões. Silencia as vozes do engano, confunde os planos do inimigo, fecha os ouvidos daqueles que se prestam a ser instrumentos da mentira. E abre, ó Pai, os olhos dos justos, para que saibam discernir entre a verdade e a aparência, entre a luz e a sombra, entre o coração puro e o interesse velado. Senhor dos exércitos, continuamos neste clamor ininterrupto, certos de que os teus ouvidos estão atentos à nossa oração. Prosseguimos confiando que tu és o justo juiz, aquele que sonda os corações e conhece a verdade além das aparências. Diante de ti nos colocamos, como servos sedentos por justiça, clamando para que o teu juízo se manifeste sobre toda injustiça que se ergue contra os teus filhos através da fofoca, da inveja, da mentira e de toda obra de feitiçaria. Declaramos que não permaneceremos calados diante das opressões espirituais, lutaremos em oração e veremos a vitória pela tua mão poderosa. Pai amado, hoje rogamos que o Senhor revele o oculto e exponha as estratégias do inimigo que tem operado nas sombras. Muitos de nós temos sentido o peso de opressões invisíveis, sensações de desânimo súbito, portas que se fecham inexplicavelmente, relacionamentos desfeitos por palavras distorcidas. Mas nós declaramos: nenhuma obra de engano prevalecerá. Nenhuma palavra mentirosa, lançada como semente podre, encontrará solo fértil. Que toda língua maldosa seja confundida. Que toda acusação infundada perca sua força. Que toda construção de narrativa falsa desmorone diante da tua verdade. Tu és o Deus que não se deixa escarnecer. Tu és aquele que ouve o clamor dos injustiçados. E é por isso que nos achegamos, não com espírito de vingança, mas com sede de equidade. Pedimos, Senhor, que venhas julgar com tua balança fiel. Onde palavras foram distorcidas, que a verdade seja restaurada. Onde pessoas foram afastadas por intrigas, que o amor volte a unir o que foi separado. Onde mentiras foram aceitas como verdades, que a revelação do teu Espírito ilumine mentes e corações. Ó Deus que libertou José da prisão após ser vítima de calúnia, vem agora ao nosso socorro. José foi traído pelos irmãos, vendido como escravo, caluniado por uma mulher mentirosa, esquecido por homens ingratos. Mas tu, Senhor, nunca o esqueceste. Da prisão o elevaste ao trono. Faze o mesmo conosco. Ainda que tenhamos sido humilhados pelas línguas de serpente, tu tens o poder de nos erguer em honra. Mesmo que tentem fechar portas, tu és aquele que abre onde ninguém pode fechar. Pai, olhamos também para os relacionamentos que foram afetados por murmúrios sorrateiros. Quantos lares foram divididos por fofocas? Quantas amizades desfeitas por palavras mal colocadas? Quantos ministérios sabotados por línguas invejosas? Restaura,
Senhor, o que foi quebrado. Limpa os vínculos espirituais. Traz reconciliação onde houver arrependimento verdadeiro. Mas também afasta, com tua mão justa, os que se recusam a mudar, os que permanecem sendo canais de contaminação e divisão. Senhor, nesta oração também te suplicamos por libertação profunda daqueles que estão sendo oprimidos por trabalhos espirituais. Muitos sequer sabem que são vítimas de inveja acompanhada por práticas ocultas, onde seus nomes foram levados a altares pagãos, suas fotos usadas em rituais, seus caminhos trancados por orações contrárias e sacrifícios diabólicos. Mas hoje, em nome de Jesus, pedimos que o Senhor vá a esses lugares espirituais e destrua toda amarração. Queime todo objeto consagrado. Desfaça todo laço espiritual maligno. Que tudo o que foi feito contra nós, mesmo sem nosso conhecimento, seja anulado agora pelo sangue do Cordeiro. Clamamos também contra a manipulação espiritual, Senhor. Quantas vezes palavras de preocupação escondem sentimentos de competição? Quantas vezes conselhos vêm carregados de segundas intenções? Quantos se disfarçam de intercessores, quando na verdade desejam controlar e sabotar o crescimento do outro? Que todo espírito de manipulação caia por terra. Que todo disfarce religioso seja rasgado diante da tua luz. Que os falsos profetas sejam expostos. Que os que usam o teu nome em vão, para espalhar mentiras e criar divisões, sejam repreendidos com poder. Senhor, dá-nos discernimento espiritual. Que não sejamos levados por aparências, que não sejamos enganados por palavras bonitas, que não sejamos cegos diante da ação do inimigo. Abre os nossos olhos, como abriste os olhos de Eliseu e de seu servo, para que vejamos o que está além do visível. Que saibamos identificar as armadilhas antes de cair nelas. Que possamos discernir quando uma palavra é semente de Deus ou seta do inimigo. Livra-nos de confiar em quem não tem aliança contigo. E fortalece nossas alianças com os que te temem. E por todos aqueles que estão hoje quebrantados por serem alvos constantes de mentiras, fofocas e ataques espirituais, oramos para que o Senhor restaure sua força. Dá-lhes descanso em meio à guerra. Renova o ânimo de quem está prestes a desistir. Derrama óleo fresco sobre a cabeça dos cansados. Sopra vida nova sobre quem já não sabe mais em quem confiar. Mostra que a tua fidelidade é maior do que qualquer traição humana. Que o Senhor nunca nos abandona nem nos deixe expostos ao ataque sem socorro. E se porventura alguém entre nós que tem participado, mesmo sem perceber, de práticas de fofoca, de inveja, de mentira ou de palavras que ferem, traz arrependimento, Pai. Que sejamos quebrantados diante da tua santidade. Ensina-nos a medir nossas palavras, a sondar nossos pensamentos, a renunciar à comparação, a fugir da maledicência. Que sejamos conhecidos como instrumentos de paz, e não de destruição. Como mensageiros da verdade, e não como portadores do engano. Deus Altíssimo, nesta continuidade de oração, erguemos nossas vozes com reverência, colocando-nos diante do teu trono em súplica fervorosa. Tu és o Deus que não dorme, que vela pelos teus filhos dia e noite, e que observa com olhos de justiça tudo que se move nos céus e na terra. Viemos, ó Pai, com o coração humilde e sincero, para clamar pelo teu julgamento divino contra todas as forças que se levantam por meio da fofoca, da inveja, da mentira e dos feitiços que têm como alvo a tua igreja, as famílias consagradas ao teu nome, e cada vida que se dedica a te servir com integridade. Senhor, o inimigo tem usado a língua dos insensatos para espalhar desordem, difamação e angústia. Quantos têm se alimentado do veneno das palavras distorcidas, causando feridas profundas em corações puros? Quantos relacionamentos têm sido destruídos por pequenas palavras lançadas no momento certo, como setas silenciosas? Mas hoje, Deus de justiça, clamamos para que todo ciclo de destruição seja quebrado. Que as palavras que saíram da boca dos ímpios para nos enfraquecer percam agora sua força. Que cada sentença de morte lançada contra nós se transforme em testemunho de vida. Tu és aquele que sonda os pensamentos antes mesmo que se formem na mente humana. Por isso, nada passa despercebido diante dos teus olhos. Toda conversa velada, toda insinuação maliciosa, toda trama arquitetada por inveja ou ressentimento, seja agora descoberta pela luz do teu Espírito. Não permitas, Senhor, que vivamos sob o peso de acusações que não provêm de ti. Livra-nos do fardo de carregar palavras que não refletem a tua vontade.
Arranca de nossos ombros toda opressão colocada por julgamentos precipitados, por olhares enviesados, por opiniões envenenadas. Espírito Santo, clamamos agora por proteção sobre os nossos lares. Muitos dos ataques que enfrentamos vêm disfarçados de conselhos, de sugestões ou de simples comentários que, ao entrarem nas casas, começam a gerar confusão, mal-estar e desconfiança. Que toda palavra maldita pronunciada contra os nossos relacionamentos familiares perca sua influência neste instante. Que os lares cobertos pelo sangue de Cristo sejam invioláveis. Que a tua paz reine sobre o ambiente familiar. Que a voz da fofoca seja silenciada do lado de fora, e que a verdade seja estabelecida como muralha intransponível ao redor daqueles que te servem. Senhor, também oramos por todos os ministérios feridos pela inveja camuflada. Quantos líderes têm sido vítimas de difamações construídas por aqueles que não suportam ver a obra prosperar? Quantos chamados têm sido interrompidos porque palavras falsas foram ditas aos ouvidos errados? Mas hoje, clamamos, restaura, Senhor. Levanta novamente os que caíram sob o peso da calúnia. Reafirma os que foram desacreditados. Reposiciona aqueles que foram afastados injustamente. Que nenhum servo teu que caminha em fidelidade permaneça silenciado por causa da malícia dos outros. E se há, ó Deus, pessoas que estão sendo perseguidas espiritualmente com trabalhos feitos por mãos ocultas, com encantamentos e maldições lançadas contra suas vidas, seus filhos, seus casamentos e seus empreendimentos, pedimos agora a intervenção do teu poder. Que todo feitiço se desfaça no ar. Que toda invocação feita em nome de demônios seja interrompida e desautorizada pela autoridade do nome de Jesus. Que os altares consagrados às trevas sejam derrubados, que os objetos usados em rituais se tornem inúteis, e que nenhum intento de bruxaria ou magia negra prospere contra os teus filhos. Levanta teus anjos, Senhor, e acampa-os ao nosso redor. Que a batalha espiritual que se trava sobre nossas cabeças tenha o reforço celestial. Envia os teus exércitos celestiais para guerrear por nós nas regiões espirituais. Fecha os portais abertos por palavras de maldição, por pactos antigos, por alianças feitas com as trevas, mesmo que inconscientemente. Rejeitamos, nesta oração, toda herança espiritual de feitiçaria, toda influência geracional de práticas ocultas, toda raiz de maldição familiar que ainda tenta operar contra nossa casa. Senhor, oramos também por purificação de nossas próprias palavras. Pedimos que a nossa boca não seja jamais instrumento de fofoca, de maledicência, de juízo precipitado ou de palavras que geram confusão. Que sejamos vigilantes com o que falamos, que sejamos lentos para julgar e prontos para ouvir com misericórdia. Ensina-nos a falar com graça, a corrigir com amor, a edificar com verdade. Que sejamos conhecidos como aqueles que trazem paz, e não divisão. Como aqueles que elevam, e não derrubam. E Pai, traz juízo também sobre a estrutura da inveja. Porque ela é sutil, disfarçada, e muitas vezes celebrada em silêncio. Quantos desejam o que temos, mas não sabem o preço que pagamos. Quantos observam o brilho, mas ignoram as lágrimas derramadas em segredo. Livra-nos, Senhor, da inveja que vem disfarçada de admiração. Livra-nos de estar cercados de pessoas que nos sorriem, mas desejam ver nossa queda. E se houver, entre os nossos, alguém que carrega esse sentimento destrutivo, que seja tratado com o fogo purificador do teu Espírito. Que o espírito de comparação seja quebrado, e que cada um se alegre no propósito que lhe foi confiado. Senhor Deus Todo-Poderoso, prosseguimos em clamor fervoroso, mantendo nossos olhos fixos em Ti, fonte de toda justiça, verdade e libertação. Tua palavra, no Salmo 17, é um escudo para os que confiam em Ti, uma certeza de que a Tua mão não se retrai diante das injustiças que sofremos. Cremos que és o Deus que intervém, que observa cada detalhe, cada pensamento oculto, cada palavra sussurrada nas trevas contra os Teus escolhidos. Clamamos agora por um mover ainda mais profundo do Teu Espírito Santo, trazendo discernimento, limpeza espiritual e libertação definitiva contra toda fofoca, inveja, mentira e obra de feitiçaria. Senhor, muitos têm sido cercados por olhares que não trazem amor, mas desejo de queda. Muitos caminham em ambientes contaminados por palavras não ditas, mas carregadas de intenção maligna. Quantos, Senhor, convivem diariamente com pessoas que sorriem, mas no coração maquinam sua ruína? Pedimos agora que o Teu Espírito revele todas essas tramas.
Que venha à luz o que foi tramado nas trevas. Que nenhuma armadilha passe despercebida aos olhos dos teus filhos. Que nenhum disfarce permaneça escondido diante da tua presença santa. Clamamos também por cura, Pai, sobre aqueles que foram profundamente feridos por mentiras. Há corações sangrando até hoje por calúnias que destruíram reputações, amizades, ministérios e até casamentos. Palavras lançadas com crueldade, que atingiram o mais íntimo da alma e deixaram marcas que o tempo não apagou. Mas hoje, em nome de Jesus, pedimos que o Senhor venha com teu bálsamo. Que a unção de cura desça agora sobre essas feridas antigas. Que aquilo que o inimigo tentou usar para o mal se transforme em testemunho de restauração. Que onde houve vergonha, venha a dupla honra. Que onde houve humilhação, venha a exaltação pelo teu poder. Tu és o Deus que honra os que andam em integridade. Ainda que sejamos injustamente acusados, sabemos que o Senhor nos justificará. Ainda que a multidão acredite na mentira, a tua verdade permanecerá firme. Por isso, Senhor, nos rendemos ao teu tempo e à tua forma de agir. Não queremos fazer justiça com as próprias mãos, não queremos pagar o mal com o mal. Confiamos no teu julgamento. Que a justiça venha do alto, não para destruição, mas para correção, para que todo coração altivo seja quebrado e todo espírito enganoso seja confrontado pela tua luz. Pedimos também que o Senhor cerque os teus filhos com proteção sobrenatural. Muitos têm sido vítimas de feitiçarias, rituais, trabalhos espirituais feitos com o intuito de destruir, de bloquear caminhos, de interromper planos. Mas declaramos, com autoridade no nome de Jesus, que todo intento do inimigo contra as nossas vidas cai por terra agora. Toda oração contrária, toda oferenda maligna, toda invocação de entidades demoníacas seja anulada pelo poder do sangue do Cordeiro. Que a nossa casa seja selada com a tua presença. Que nenhum espírito maligno tenha acesso aos nossos pensamentos, ao nosso lar, aos nossos filhos, ao nosso ministério. Senhor, colocamos também diante de ti cada palavra de maldição lançada no momento de ira, de inveja ou de vingança. Palavras que foram ditas com intenção de destruição, carregadas de ódio, ressentimento e desejo de aniquilar o outro. Cancelamos agora, em oração, todas essas sentenças. Que nenhuma delas encontre solo fértil. Que nenhuma delas se cumpra. Que sejam todas interceptadas nos céus pelo poder do teu nome. Que sejam transformadas em bênçãos. Que todo dardo inflamado se reverta em instrumento de edificação, de testemunho, de crescimento. Pedimos também que o Senhor opere transformação nos que foram instrumentos dessas obras. Porque sabemos que muitos agem por ignorância, por feridas mal resolvidas, por falta de direção espiritual. Clamamos por arrependimento verdadeiro, por quebrantamento. Que a tua misericórdia alcance aqueles que têm usado a língua para semear discórdia. Que sejam confrontados pelo teu amor, tocados pela tua presença, e transformados de agentes de causa em proclamadores da paz. Porque o teu evangelho é poderoso para restaurar até mesmo os que hoje se colocam como nossos opositores. Senhor, revela o oculto. Tira o véu que impede a verdade de ser vista. Que as máscaras caiam. Que os ambientes contaminados por murmúrios se tornem territórios consagrados a ti. Que as empresas, igrejas, famílias e ministérios sejam livres da contaminação da fofoca, da maledicência, do julgamento precoce. Que cada um que se posiciona como servo teu tenha ousadia para confrontar o erro com amor, mas também com firmeza. Que ninguém se cale diante da injustiça, mas que também ninguém retribua com ódio. Que sejamos luz mesmo em meio ao veneno das palavras lançadas contra nós. E neste momento, Pai, oramos também por cobertura espiritual para os sonhos, projetos e chamados dos teus filhos. Porque sabemos que o espírito de inveja não ataca apenas o que somos hoje, mas também o que podemos vir a ser. Muitos têm sido perseguidos não por terem alcançado algo, mas porque carregam em si promessas. O inimigo tenta abafar antes mesmo que floresça. Por isso te pedimos, Pai, sela com o teu sangue tudo aquilo que ainda não se manifestou. Esconde, se preciso for, os planos que o Senhor nos confiou até que chegue o tempo certo. E quando for a hora, que ninguém possa impedir o cumprimento daquilo que nasceu do teu coração. Deus eterno, Pai de misericórdia e justiça, prosseguimos em oração diante do teu altar,
perseverando em clamor contra toda forma de malícia que se manifesta por meio de palavras destrutivas, inveja velada, mentiras articuladas e ações ocultas nas trevas. Sabemos que o inimigo tem usado esses instrumentos como lanças afiadas para atingir os teus filhos, tentando quebrar vínculos, desestabilizar propósitos e paralisar vocações. Mas em nome de Jesus, declaramos que estamos guardados sob tuas asas, conforme o salmista clamou no Salmo 17. Guarda-me como a menina dos teus olhos, esconde-me à sombra das tuas asas. Ó Deus, sabemos que a língua é um pequeno membro, mas capaz de incendiar grandes campos. Tantos têm usado suas palavras não como fonte de vida, mas como armas carregadas de veneno, lançadas para caluniar, deturpar, dividir e destruir. Pedimos agora, Senhor, que toda palavra que tenha sido proferida contra nós, contra nossos nomes, contra nosso caráter, contra nossa família e contra aquilo que o Senhor nos confiou, seja desfeita no poder do nome de Jesus. Que cada acusação sem fundamento, cada julgamento mentiroso, cada insinuação maldosa caia por terra e não encontre mais eco, nem força, nem espaço para crescer. Senhor, silencia a voz dos que se levantam para semear confusão. Que todo espírito de contenda seja paralisado agora. Que aqueles que têm alimentado conversas ocultas, promovido intrigas e articulado divisões sejam confrontados pela tua presença e experimentem o peso da tua justiça. Mas que também experimentem a chance de arrependimento verdadeiro, porque tu és o Deus que transforma até mesmo os que hoje se colocam como instrumentos de ofensa. Concede-lhes uma oportunidade de reconhecer o erro e buscar a reconciliação antes que seja tarde. Porque mais vale a correção do Senhor do que a destruição que vem do afastamento de tua presença. Clamamos, Senhor, contra a inveja que muitas vezes age em silêncio, sem palavras, mas com intenções profundas. Ela observa os avanços, as conquistas, os dons, os talentos e semeia questionamentos maldosos no coração dos outros. Quantos têm sido perseguidos não porque erraram, mas porque brilharam? Quantos têm sido combatidos simplesmente por fazerem com excelência aquilo que tu os chamaste para fazer? Mas sabemos que todo dom vem de ti, e ninguém pode impedir aquilo que é dado por tuas mãos. Por isso pedimos que o Senhor fortaleça os que estão sendo vítimas de olhares pesados, de comparações injustas, de competições doentias. Que saibam descansar em ti, sabendo que a inveja do outro não diminui o valor que tem diante de ti. Pai, pedimos também discernimento para identificar as vozes que não vêm do Senhor. Nem toda palavra amiga é sincera, nem todo elogio é verdadeiro, nem todo conselho é inspirado pelo teu Espírito. Ensina-nos a ouvir com sabedoria, a filtrar com maturidade, a calar quando necessário e a responder apenas quando orientados por ti. Que o teu Espírito nos conduza para não sermos enganados por palavras doces com intenções amargas. Que não caiamos em armadilhas de manipulação emocional, nem sejamos levados por laços que tentam nos aprisionar com falsas promessas de amizade. E Senhor, agora nos colocamos em intercessão por aqueles que estão sob ataque espiritual através de palavras de feitiçaria. Sabemos que o inimigo tenta operar por meio de encantamentos, decretos demoníacos, orações malignas, e maldições lançadas em rituais. Mas sabemos também que não há poder nas trevas que possa resistir ao nome de Jesus. Por isso, declaramos em fé, toda palavra de feitiço, todo ritual feito com vela, boneco, terra de cemitério, sangue, ervas, ou qualquer objeto consagrado às trevas está agora sendo quebrado. Tudo que foi proferido, escrito, consagrado ou invocado com o intuito de nos atingir é desfeito e anulado, pois o Senhor é a nossa rocha, e em ti estamos seguros. Que nenhum espírito enviado por trabalhos de bruxaria tenha acesso à nossa mente, à nossa alma ou ao nosso corpo. Que nenhum projeto maligno contra o nosso sono, nossas finanças, nossos vínculos familiares ou nossa saúde se concretize. Que o Senhor nos revista com a armadura espiritual completa, com o capacete da salvação, o escudo da fé, o cinturão da verdade, a couraça da justiça, as sandálias da preparação do evangelho da paz, e a espada do Espírito, que é a tua palavra. Estamos de pé, não por nossa força, mas pela tua graça. E nenhuma arma forjada prosperará. Senhor Deus de toda justiça e misericórdia, continuamos firmes em oração, confiando que tu és o Deus que vê o invisível, que conhece os pensamentos mais ocultos e que não permite que o mal prevaleça sobre os que são chamados pelo teu nome. Em meio a tantas batalhas invisíveis travadas no campo espiritual, onde fofocas se espalham como fogo, onde invejas silenciosas tentam sufocar a alegria, onde mentiras são lançadas para desestabilizar e feitiços ocultos buscam deter o avanço dos teus filhos,
clamamos para que o teu poder se manifeste com grandeza e majestade. Senhor, tu és o justo juiz, que não se deixa enganar por aparências ou discursos bem elaborados. Tua palavra no Salmo 17 nos lembra que tu nos ouves com atenção, que colocas nossa causa diante do teu trono, que nos defendes com a tua mão poderosa. Por isso, entregamos a ti cada situação injusta, cada calúnia que foi semeada, cada inveja que nos cerca. Pedimos que venha sobre nós a tua justiça, que se manifeste em defesa dos inocentes, que haja um rompimento espiritual sobre todas as armadilhas do maligno. Pai amado, pedimos que o Senhor nos dê olhos para enxergar além do visível, para reconhecer os falsos testemunhos, para distinguir os que falam por maldade e os que sofrem sob o peso da própria dúvida e insegurança. Que possamos andar em humildade, porém com coragem, sabendo que tu estás conosco em todas as batalhas, que a tua presença é o nosso escudo protetor e que nada poderá nos separar do teu amor. Ensina-nos a orar com sabedoria e firmeza, a falar com amor e verdade, a permanecer firmes mesmo quando a tempestade parece tentar nos derrubar. Senhor, nós reconhecemos que a fofoca, a inveja, as mentiras e as obras das trevas não são apenas ataques contra nossas vidas, mas também feridas profundas que destroem comunidades, lares, igrejas e corações. Por isso, pedimos que o teu Espírito Santo venha com poder para curar essas feridas. Que haja um mover de arrependimento coletivo onde a fofoca tem se tornado comum, que haja uma renovação do amor fraternal onde a inveja criou divisões, que a verdade prevaleça onde a mentira foi plantada como semente de discórdia. Pai, entregamos a ti as famílias que foram abaladas pelo mal falar, os ministérios que foram fragilizados por intrigas internas, os relacionamentos que foram postos à prova pela suspeita e pela calúnia. Pedimos que a tua luz resplandeça nessas áreas sombrias, que a tua paz que excede todo entendimento guarde os corações e mentes. Que haja restauração verdadeira, que o perdão se torne a ponte para a reconciliação, que o amor seja a força que une e não separa. Deus, clamamos também pela libertação daqueles que têm sido manipulados pelo espírito da inveja, que se sentem diminuídos pelo sucesso alheio e que por vezes agem com palavras e ações para prejudicar ao invés de apoiar. Que o teu amor revele para eles a verdade de que cada um tem o seu chamado, que cada um tem seu valor diante dos teus olhos, e que a inveja só gera destruição. Que eles sejam tocados pelo teu Espírito, libertos dessas correntes, e transformados em canais de bênção e cooperação. Pai, sabemos que muitas vezes o inimigo lança suas investidas por meio da mentira, tentando desviar, confundir, gerar dúvidas e medos. Pedimos que a tua verdade brilhe intensamente em nossos corações e mentes. Que sejamos firmes na fé, inabaláveis na esperança, vigilantes na oração. Que o Espírito Santo nos conceda sabedoria para discernir entre a voz do inimigo e a tua voz suave e poderosa. Que não sejamos enganados, mas sim fortalecidos na verdade que liberta. Senhor, clamamos contra todo tipo de feitiçaria que busca influenciar, controlar e destruir. Declaramos que todo o trabalho das trevas está quebrado agora pelo poder do sangue de Jesus. Que o Senhor exorcize e elimine toda influência maligna, que traga libertação para os cativos espirituais e que firme os pés dos teus filhos na caminhada da fé. Que nenhum poder terreno ou espiritual possa deter o avanço do teu reino em nossas vidas, em nossos lares, em nossas comunidades. Pedimos também, Senhor, que possas guardar nossa mente contra pensamentos de rancor, ódio ou desejo de vingança. Que possamos entregar nas tuas mãos toda amargura e ressentimento, porque sabemos que a verdadeira vitória está em amar e perdoar, assim como fomos amados e perdoados por ti. Ajuda-nos a ser instrumentos de paz, a estender a mão para o irmão mesmo quando fomos feridos, a orar por aqueles que nos perseguem e a caminhar na humildade e na graça. Pai querido, envolva-nos com a tua presença poderosa, protege-nos das ciladas do inimigo e fortalece a nossa fé para que, mesmo diante das adversidades, possamos permanecer firmes, confiantes e cheios da tua paz. Que a palavra do Salmo 17 seja um escudo que nos ampare, um farol que nos guie e uma âncora que nos mantenha firmes nas tempestades. Pai soberano e eterno, nos achegamos a ti com humildade e reverência, certos de que és o Deus que julga com justiça e ama com ternura. Na tua palavra, especialmente no Salmo 17, encontramos refúgio e fortaleza, pois nela está a promessa de proteção para os que buscam a tua face e a certeza de que nenhum mal prevalecerá contra os que confiam em ti. Hoje, entregamos a ti cada situação em que fomos alvo de fofoca, inveja, mentira e feitiçaria, confiando que tu és o justo juiz que defenderá os inocentes e trará justiça àqueles que se encontram perseguidos no silêncio da alma. Senhor,
Reconhecemos que a fofoca é uma arma poderosa nas mãos do inimigo. Ela se espalha sorrateiramente, minando relacionamentos, destruindo reputações e criando muros onde deveria haver comunhão. Pedimos, então, que o Teu Espírito Santo venha como vento impetuoso para dispersar toda palavra maligna que foi lançada contra nós. Que as raízes da fofoca sejam arrancadas do solo de nossas vidas e das vidas daqueles que nos cercam. Que haja um despertar de consciência para que ninguém mais caia na armadilha de falar mal do próximo, mas que todos possam cultivar o amor, a verdade e o perdão em seus corações. Pai, clamamos contra a inveja, que é um veneno silencioso e destruidor. Ela corrói a alma, traz insatisfação e impede que se alegrem pelas bênçãos do irmão. Pedimos que o Senhor quebre o jugo da inveja sobre nossos lares, nossos trabalhos, nossas comunidades e nossas igrejas. Que possamos aprender a nos alegrar com o sucesso alheio, a reconhecer que cada pessoa tem um chamado único e que Tu és o dono de todas as coisas. Que a gratidão e a humildade sejam a marca dos nossos corações, afastando toda semente de inveja que o inimigo tenta plantar. Senhor Deus, também apresentamos diante de Ti todas as mentiras que foram ditas contra nós, todas as acusações falsas, as histórias distorcidas e as calúnias que tentaram nos derrubar. Tu és o Deus da verdade, que conhece o nosso coração e as nossas intenções. Pedimos que Tua justiça venha em nosso favor, que as mentiras sejam desmascaradas e que a Tua verdade prevaleça. Que o Teu nome seja glorificado em meio a essas provas, e que a nossa integridade seja restaurada. Que possamos caminhar em paz, confiando que Tu és o nosso advogado e defensor. Pai amado, sabemos que o inimigo não mede esforços para tentar nos afastar de Ti e de nossos propósitos, usando feitiçaria e obras das trevas para nos atacar. Mas declaramos em alta voz que o sangue de Jesus nos cobre e nos protege de toda artimanha maligna. Que todo o trabalho de feitiçaria lançado contra nossas vidas seja quebrado agora, que as correntes espirituais que tentam nos prender sejam desfeitas e que a Tua luz brilhe sobre nós, dissipando todas as trevas. Que a Tua presença seja o escudo impenetrável que nos guarda, a muralha intransponível que nos protege. Senhor, clamamos também por sabedoria para discernir os tempos e as pessoas. Que possamos aprender a identificar aqueles que falam por maldade, que desejam o nosso mal, e que saibamos nos afastar de toda influência negativa. Que o Teu Espírito Santo nos conduza em toda decisão, guardando nossa boca para que não sejamos instrumentos de destruição, nem permitamos que a mentira encontre espaço em nosso coração. Que nossas palavras sejam sempre temperadas com graça e verdade, edificando e fortalecendo a fé daqueles que nos ouvem. Pai, pedimos ainda que o Senhor fortaleça a fé daqueles que têm sido vítimas dessas investidas do inimigo. Que eles possam se firmar na rocha que é Cristo, encontrando em Ti a segurança que o mundo não pode oferecer. Que mesmo nas tempestades, possam experimentar a paz que excede todo o entendimento, sabendo que nada poderá nos separar do Teu amor. Que a esperança renasça em cada coração ferido, que a coragem se renove a cada manhã e que a confiança em Ti seja inabalável. Senhor, clamamos por um mover poderoso de restauração em todas as áreas onde o inimigo tentou causar danos por meio da fofoca, inveja, mentira e feitiçaria. Que vidas sejam libertas, famílias restauradas, ministérios fortalecidos e comunidades reconciliadas. Que o Teu amor seja o laço que une, que a Tua verdade seja a luz que guia e que a Tua justiça seja o escudo que protege. Que possamos ser testemunhas vivas do Teu poder transformador, proclamando a Tua fidelidade mesmo em meio às provas. Que cada palavra desta oração, Senhor, suba até o Teu trono como incenso agradável, e que possamos sentir a Tua presença de maneira ainda mais intensa. Que o Teu Espírito nos fortaleça para que sejamos firmes contra toda investida do mal, e que possamos caminhar em liberdade, na plenitude da vida que Tu nos ofereces. Que a Tua paz reine em nossos corações e em nossas vidas, hoje e sempre. Pai eterno e soberano, nos achegamos a Ti com humildade, buscando abrigo na sombra das Tuas asas, conscientes de que somente em Ti encontramos proteção verdadeira contra as setas inflamadas da fofoca, da inveja, das mentiras e das obras das trevas. Senhor, Tu que és justo e fiel, escuta o nosso clamor e visita-nos com o Teu poder para que a verdade prevaleça em nossas vidas e em nossos corações. Ó Deus, reconhecemos que as palavras possuem grande poder, pois podem edificar ou destruir. Muitas vezes, o inimigo usa a língua humana como instrumento de maldade, semeando discórdias e ódios disfarçados de conversa. Por isso, Pai, suplicamos que as palavras falsas e venenosas que foram lançadas contra nós, que tentaram ferir a nossa reputação e dividir o nosso espírito,
sejam dissolvidas pela tua palavra viva e poderosa. Que elas percam toda a força e autoridade, como a fumaça que o vento dispersa, e que a tua verdade prevaleça como um escudo inabalável. Senhor, nos livra da tentação de responder com o mesmo veneno. Que não sejamos dominados pelo desejo de vingança ou pela amargura, mas que nossas respostas sejam revestidas de sabedoria e amor, refletindo o teu caráter santo. Ensina-nos a amar aqueles que nos perseguem, a orar por aqueles que nos caluniam e a permanecer firmes na fé, sabendo que tu és o nosso justo juiz e que, no tempo certo, farás justiça. Pai amado, oramos contra o espírito da inveja, que é uma semente de destruição plantada pelo maligno para destruir relacionamentos, desestabilizar ministérios e roubar a alegria dos teus filhos. Liberta-nos, Senhor, da prisão invisível que a inveja cria em nossos corações, e também dos ataques daqueles que vivem sob sua influência. Que o teu Espírito Santo produza em nós um coração grato, alegre e generoso, capaz de se alegrar sinceramente com o sucesso do irmão e de reconhecer que todas as bênçãos vêm de ti. Deus fiel, sabemos que as mentiras são usadas como armadilhas para nos afastar da verdade e da liberdade que só tu podes dar. Por isso, clamamos que toda falsidade seja desmascarada, que toda calúnia seja revertida, e que a tua palavra seja lâmpada para os nossos pés e luz para o nosso caminho. Que a tua justiça corra como um rio em nossas vidas, trazendo restabelecimento e paz onde houve confusão e dor. Senhor, clamamos também por libertação e proteção contra todo tipo de feitiçaria e obras das trevas que buscam nos prejudicar. Declaramos que todo poder maligno é submisso ao teu nome, e que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o sangue de Jesus Cristo nos cubra e nos proteja de toda cilada, que a tua luz brilhe intensamente, dissipando as trevas e trazendo paz aos nossos corações e lares. Que sejamos firmes na fé, revestidos da armadura espiritual que nos garante a vitória contra o mal. Pai, pedimos discernimento para identificar as artimanhas do inimigo e sabedoria para agir com amor e justiça diante dos ataques. Que possamos ser exemplos de integridade e fé inabalável, mostrando ao mundo que a justiça de Deus é superior a qualquer maldade humana. Que a tua palavra seja nossa arma e escudo, e que o teu Espírito nos fortaleça diariamente para que não nos deixemos abater. Oramos também, Senhor, pela cura das feridas causadas pela fofoca, pela inveja, pela mentira e pela feitiçaria. Que o teu Espírito Santo traga conforto aos corações machucados, restaure relacionamentos quebrados e renove a esperança naqueles que foram derrotados pelo mal. Que a paz de Cristo habite abundantemente em nós, transformando-nos em testemunhas vivas do teu amor e da tua graça. Pai, entregamos a ti todos os que estão sofrendo ataques espirituais e emocionais por causa dessas situações. Que eles encontrem em ti o refúgio seguro e a força necessária para perseverar. Que sejam revestidos de coragem, fé e confiança, sabendo que nada escapa ao teu controle e que tu és fiel para cumprir todas as tuas promessas. Que possamos, Senhor, ser instrumentos de bênção para aqueles que nos rodeiam, espalhando palavras de vida, edificando a fé e promovendo a reconciliação. Que a nossa boca seja usada para glorificar o teu nome e para proclamar a verdade que liberta.